Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Começa agora o programa Pai Eterno, aqui na tela das bênçãos do Pai. É muito bom iniciar essa terça-feira na presença do nosso Deus de amor, o Divino Pai Eterno. E ter a sua companhia conosco nesta manhã é uma grande alegria. A gente começa esse programa especial trazendo para você um pensamento de Santa Teresa de Calcutá. Ela contribui para a nossa reflexão desta manhã, dizendo assim: todos nós temos o dever de servir a Deus, segundo o apelo que sentimos. Todos os filhos do Pai Eterno que experimentam seu amor grandioso se tornam canais desse amor divino aos seus irmãos e irmãs. A divulgação da devoção ao Divino Pai Eterno é de fato uma verdadeira missão. E a FIPE já está trilhando este caminho desde 2004. E o Pai Eterno tem alcançado milhões de corações por meio da TV das Bênçãos do Pai, das nossas obras sociais, da edificação da nova Casa do Pai. Por isso eu faço um convite a você que ainda não é um associado da FIPE. Você é convidado a entrar para esse exército da evangelização, ligando para nós no 62-3506-9800 ou acessando o nosso portal paieterno.com para fazer o seu cadastro. Os nossos atendentes estão esperando a sua ligação para acolher os seus dados. E você vai poder manter a sua doação em dia pelo código que aparece aqui na sua tela. É só abrir a câmera do seu celular e apontar para esse código e aguardar. Ele vai te levar para a nossa página de doações lá no portal. Lá você pode optar pelo boleto bancário ou pelo pagamento com cartão. As duas formas são seguras e garantem a sua contribuição. Caso você prefira realizar uma transferência bancária, os números das contas da FIP estão aparecendo aqui na parte inferior da sua tela. Você pode optar pelo banco da sua preferência: Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Bradesco, Itaú ou pelo Santander. Ou também pelo nosso portal paieterno.com, lá você tem acesso a todos esses dados facilmente. Nosso muito obrigado a você, devoto, associado à FIPE, que reza e realiza conosco. Teremos aqui no programa Pai Eterno desta terça o Evangelho do Dia, em que Jesus nos convida a entrar pela porta estreita. No Santo do Dia, nós vamos conhecer a história de São José Cafasso, conhecido como o Santo da Forca. No Santo Café, vamos falar sobre a liturgia da novena de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Hoje nós vamos conversar com o padre Reginaldo Padilha, reitor do Santuário Estadual de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, na cidade de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. E hoje, terça-feira, é dia de bênção da saúde. Vamos rezar por todos os enfermos e seus cuidadores. E como não poderia faltar, rezaremos juntos a consagração ao Divino Pai Eterno. Seja bem-vindo ao nosso programa, que está só começando. Vamos acolher também a Vanessa Lobo, que já está ligadinha em nossas redes sociais, por onde também estamos transmitindo o programa Pai Eterno e onde você deixa o seu comentário. Vanessa, programa abençoado para nós. Amém, Padre. Muitas bênçãos também para todos que estão nos acompanhando nesse momento. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. E eu espero a sua participação pelas nossas redes sociais. Basta procurar o post de hoje que tem uma imagem de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro e deixar lá a sua intenção. facebook.com/TVPaiEterno ou pelo Instagram, @TVPaiEterno, tudo junto. E lembrando que estamos ao vivo também pelo Facebook e pelo YouTube, youtube.com/PaiEterno. Eu aguardo a sua participação. Tá certo, e a gente agradece a sua participação, a sua mensagem. O programa está ao vivo para todo o Brasil, para você participar, isso mesmo. Deixando sua mensagem no Instagram, no Facebook e também no YouTube. Vamos rezar? Rezar sempre resolve e nos ajuda a manter a comunhão com Deus, ajuda a gente a se aproximar mais dessa força que vem do alto, essa força que vem dos céus, que nos ajuda a caminhar no nosso dia a dia. Por isso que nesse gesto a gente pede para que nunca nos falte a esperança, para que nós sempre tenhamos
a fé em Deus, a fé na sua palavra, a fé de que Ele não nos abandona jamais. Vamos voltar o nosso olhar para o nosso Deus de amor, o Divino Pai Eterno, e rezarmos juntos, entregando este dia, este programa. Ó Pai Eterno, venho te pedir saúde, força, paz e sabedoria. Quero olhar o mundo com os olhos cheios de amor, ser paciente, compreensivo, manso e prudente. Ver além das aparências, enxergar os teus filhos como tu mesmo os vês, e assim não ver senão o bem em cada um. Fecha os meus ouvidos a toda calúnia, guarda a minha língua de toda maldade, que só de bênção se encha o meu espírito. Que eu seja tão bondoso e alegre que todos quantos se aproximarem de mim sintam a tua presença. Senhor, reveste-me da tua beleza e que no decurso deste dia eu te revele a todos. Amém. Vamos pedir com fé, vem Espírito Santo e habite o nosso coração e nos dê discernimento para compreendermos a palavra de Deus. Pegue a sua Bíblia, cartilha de oração, e abra no Evangelho de hoje. Hoje o Evangelho de Mateus, capítulo 7, versículos 6 e de 12 a 14. Evangelho de Mateus, capítulo 7, versículos 6 e de 12 a 14. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus, não deis aos cães as coisas santas, nem atireis vossas pérolas aos porcos, para não acontecer que as pisem e, voltando-se contra vós, eles vos dilacerem. Portanto, fazei aos outros tudo aquilo que quereis que eles vos façam. Nisso se resumem a lei e os profetas. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçosa a estrada que leva à perdição. E são muitos os que entram por ela. Estreita, porém, é a porta e apertado o caminho que conduz à vida. E são poucos os que o encontram. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Hoje o Senhor faz-nos três recomendações. A primeira, não deis aos cães o que é santo, nem jogueis vossas pérolas diante dos porcos. Contrastes em que bens são associados às pérolas e ao que é santo, e cães e porcos ao que é impuro. Apesar dos benefícios terrenos serem concedidos igualmente aos dignos e indignos, não é assim quanto às graças espirituais, privilégio daqueles que são fiéis a Deus. A correta distribuição dos bens espirituais implica um zelo pelas coisas sagradas. A segunda é a chamada regra de ouro, que compedia tudo o que a lei e os profetas recomendaram, tal como ramos de uma única árvore. O amor ao próximo pressupõe o amor a Deus e dele resulta. Fazer ao próximo o que se deseja que seja feito conosco implica uma transparência de ações para com o outro, o reconhecimento de sua semelhança com Deus, de sua dignidade. Por que razão desejamos o bem para nós mesmos? Por que o meio de identificação para ser profundamente reconhecidos é a união com o Criador? Sendo o bem para nós, o único meio para a vida em plenitude, é inconcebível a sua ausência na relação com o próximo. Não há lugar para o bem onde prevaleça a falsidade e prepondere o mal. Por fim, a porta estreita. O Papa Emérito Bento XVI nos pergunta,
O que significa essa porta estreita? Por que muitos não conseguem entrar por ela? Trata-se de uma passagem reservada a alguns eleitos? Não. A mensagem de Cristo é nos dirigida no sentido que todos podem entrar na vida. A passagem é estreita, mas é aberta a todos. Estreita porque é exigente, requer compromisso, abnegação, mortificação do próprio egoísmo. Roguemos ao Senhor, que realizou a salvação universal com a sua morte e ressurreição, que nos reúna a todos no banquete da vida eterna. Que deixemos para trás aquilo que não é o necessário, aquilo que não é o essencial, e que tenhamos Deus como nosso maior bem para passarmos pela passagem estreita e tomarmos posse da salvação. Amém. Vamos agora rezar com a vida do santo de hoje. Hoje rezamos a vida de São José Cafasso, o conhecido santo da forca. O santo de hoje nasceu em Castelnuovo, d'Asti, na Itália, no ano de 1811, onde também nasceu o grande São João Bosco. José Cafasso, desde criança, sentiu-se chamado ao sacerdócio, que foi se tornando cada vez mais forte no decorrer de sua vida com Deus. Assim, entrou para a formação sacerdotal e se tornou padre aos 23 anos. Destacando-se no meio de tantos por seu amor aos pobres e zelo pela salvação das almas. Depois de comprovado e dedicado trabalho na igreja de São Francisco em Turim, José assumiu com toda a sua bagagem de pregador, confessor e iluminado diretor espiritual a função de reitor e formador de novos sacerdotes. Dom Bosco foi um dos vocacionados que desfrutou das formações e aconselhamentos deste santo, pois, como um sacerdote sintonizado com o coração do Cristo, bom pastor, sabia muito bem colocar a sua cultura eclesiástica, dons e carismas, a serviço da salvação do próximo. Depois de ouvir confissões, em 11 de junho, ele se recolheu ao leito, exausto e doente. Manifestou-se uma pneumonia e ele morreu no sábado, no dia 23 de junho de 1860, à hora do Ângelus da manhã. Multidões imensas assistiram-lhe os funerais na igreja de São Francisco e na igreja dos Santos Mártires, onde, como convinha ao momento, pregou São João Bosco. 35 anos mais tarde, foi dado início ao processo de beatificação de Dom Cafasso no Tribunal Diocesano de Turim, e ele foi canonizado em 1947. Dentre os tantos ofícios assumidos por este homem incansável, despontou José Cafasso na evangelização dos condenados à forca, tanto assim que ficou conhecido como o Santo da Forca. Vamos rezar pedindo a intercessão deste grande santo. São José Cafasso, que fostes tão generoso para com o nosso amado São João Bosco, assistiu-o em suas necessidades e que, como sacerdote, acompanhastes a inúmeros condenados à forca, mostrando sempre atenção aos encarcerados. Vós que tinhais o dom do conselho, e morrestes tão santamente em oração e na paz. Pedimos que intercedais junto a Deus para que nos dê o dom do sábio conselho e nunca deixemos de orar por todos os que estão à beira da morte, principalmente pelos mais abandonados. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. São José Cafasso, rogai por nós.
E Vanessa, é momento de registrarmos a participação dos devotos que nos acompanham neste programa Pai Eterno. E a gente lembra, estamos ao vivo, além da TV, também pelas redes sociais. Isso mesmo, padre, pelo Facebook e também pelo YouTube, youtube.com/paieterno. E é momento de rezar e eu quero começar com o testemunho da Isa Dutra. Ela disse que estava com uma forte dor na sua barriga e ficou com muito medo, angustiada de ser um tumor, mas que graças a Deus fez os exames e já está fazendo um tratamento nos rins. Pedimos agora todo o restabelecimento da sua saúde. A Maria Thelma também clama pela sua saúde. A Lena Santos apresenta toda a família diante do Pai Eterno. A Lola Medeiros pede por ela, pelos familiares, clama pela saúde e também pela situação financeira da família. E o Quinho Martins pede pela recuperação da sua mãe, a dona Armelinda. Clamamos as graças do Pai Eterno sobre ela neste momento. Que Deus abençoe cada fiel devoto que participa do nosso programa, lembrando que nós temos a oportunidade de interagir com você que participa do nosso programa, que deixa a sua intenção. Daqui a pouquinho a gente vai voltar aos comentários para poder visitar suas intenções, o que você está achando do programa, de onde você nos acompanha. Participe, deixe seu comentário em nossas redes sociais. Nesta semana dedicada à Mãe do Perpétuo Socorro, eu convido você que está nos assistindo a conhecer a história da Rosirene, que confiou na intercessão de Nossa Senhora e hoje celebra a graça alcançada na vida da sua filha. Prepare para se emocionar com mais um exemplo de fé e devoção. Ela não tem sequela alguma no corpo, ela não tem problema respiratório, ela não tem problema cardíaco. E eu falo que isso foi Nossa Senhora que passou, foi um milagre dela. Minha mãe, para mim, é uma Maria. Eu admiro ela como se ela fosse minha Maria. A história de devoção à Nossa Senhora do Perpétuo Socorro da família da Rosiene merece ser contada. Eles moram em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, cidade que tem um santuário em homenagem à Santa Mãe do Filho de Deus. Foi neste local onde aconteceu o batizado da sua filha. Tawane hoje tem 14 anos, mas quando ela tinha 8 meses de vida, teve uma crise dentro de casa. E para salvar a filha da morte, os pais desesperados tiveram que agir rápido e levá-la correndo para o hospital. Durante esse trajeto, eu não sabia o que fazer com a minha filha. Eu simplesmente vi ela já ficar toda gelada, endurecer e sem respirar. E eu assoprava a boquinha dela, achando que assoprando eu a faria respirar. Só que na frente do santuário eu pedi para o meu marido reduzir. Ele ainda falou para mim, eu não vou reduzir porque a nossa filha vai morrer. Eu falei, não, eu preciso falar com Nossa Senhora. Ela sempre me ouviu, ela não vai deixar de me atender agora. Ele reduziu. E eu pedi nesse momento, falei, Nossa Senhora, ela não é minha, ela é sua. Você me emprestou. Eu quero ter a oportunidade de criá-la, de educá-la junto da senhora. Em momento algum, eu quero estar sozinha. Ela é sua filha. Quando a família chegou ao hospital, a vida da pequena Tawane estava nas mãos da equipe médica. Restava aos pais apenas rezar e pedir a intervenção de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro junto ao teu filho Jesus. Devoção sempre tão viva dentro da família da Rosiene. Quando chegamos na porta, ali onde eles entraram na sala para fazer os procedimentos com ela, o médico pediu um remédio que se chama adrenalina e pediu o tubo para entubá-la. Quando ele pediu tudo isso, nós ajoelhamos e começamos os dois a rezar um terço e pedir para que Nossa Senhora do Papai Socorro passasse à frente e não permitisse que minha filha falecesse naquele minuto. Nós não conseguimos terminar o terço, porque o médico saiu e falou para nós que não sabia que fé que nós tínhamos, em quem nós acreditávamos, mas que nossa filha tinha sido salva. Ela ficou em observação um dia inteiro no hospital. Nós continuamos rezando em todos os minutos. Tudo que o médico vinha nos falar, a gente
oferecia para Nossa Senhora e aquela minha mãe em casa rezando, fazendo corrente de oração, novena e assim sucessivamente. Quando saímos do hospital com a minha filha no outro dia à noite, ela saiu sem sequela nenhuma. E aí, depois dessa história de devoção à Nossa Senhora do Perpétuo Socorro que você acabou de acompanhar, a filha, a Tauane, também vai falar com a gente justamente para contar o quanto essa devoção dentro da casa dela é importante. Tauane, você não vai lembrar dessa história tão bonita que sua mãe contou, porque você só tinha 8 meses, mas... Exato. A lembrança que você tem dessa convivência, essa devoção dentro da sua casa, o quanto que vocês conseguem viver isso no dia a dia? Ah, então, é bem forte aqui também, porque além de fazermos um terço todo dia e rezarmos para ela, eu... me tranco no meu quarto às vezes quando eu fico nervosa ou sentindo algo ruim no meu peito e rezo. Pego meu terço e começo a rezar. É o que me acalma. Sinto que ela está me abraçando. Acompanhando uma tradição da família, a Tauane serve o altar há 3 anos, seguindo os passos dos avós e dos pais. E com todos os bons exemplos na família, ela vem cultivando também esta devoção. E depois de tudo, não tem como sentir outra coisa no coração que não seja gratidão. Eu não sei explicar, mas eu sinto que quando Maria me acolheu no colo dela, ela disse assim, essa criança ainda é muito nova e mesmo sendo um anjo já meu, eu vou entregar para quem deu a luz a ela e vou deixar essa pessoa criar ela, educar ela na minha vivência. Ou seja, como se eu fosse filha de Maria mesmo. Olha que bonito esse testemunho da devoção que passa de mãe para filha. E que você também possa ter fé diante das dificuldades e principalmente na intercessão da Mãe do Perpétuo Socorro. A gente vai para um rápido intervalo e na volta tem o Santo Café. Hoje nós vamos falar sobre a liturgia da novena de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. A participação será do Padre Reginaldo Padilha, missionário redentorista, reitor do Santuário Estadual de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Eu vou, mas eu volto. Na volta do intervalo, volte comigo. No portal Pai Eterno, você tem acesso ao conteúdo oficial do Santuário Basílica de Trindade. Confira notícias sobre a devoção ao Divino Pai Eterno, acenda uma vela da fé e muito mais. Acesse paieterno.com e faça parte desta família de amor. Estamos de volta com o programa Pai Eterno. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua fidelidade, pela oportunidade de entrarmos na sua casa e juntos rezarmos e partilharmos temas importantes para a nossa vida, de relevância para a nossa fé. Chegou agora aquele momento todo especial que você espera durante todo o nosso programa. Chegou a hora do nosso Santo Café. E para participar do nosso Santo Café de hoje, que fala sobre a liturgia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, para falar um pouco mais dessa devoção de um lugar do nosso país, nós temos a alegria de acolher, através da videoconferência, o padre Reginaldo Padilha, ele que é missionário redentorista e reitor do Santuário da Mãe do Perpétuo Socorro, na cidade de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul.
Padre Reginaldo, meu confrade, seja bem-vindo. Uma alegria acolher o senhor aqui na TV Pai Eterno. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado pelo carinho. Senti o cheirinho do café daqui, hein? Pois é, olha, eu já fiz esse convite, inclusive, para outros que participam também, diante da dificuldade do acesso aos nossos estúdios, por estar em outras partes do país. Quando o senhor vier a Goiás, eu faço questão que o senhor venha aqui à TV Pai Eterno para juntos a gente tomar o nosso santo café, tá? Opa, com o maior prazer. Padre Reginaldo, eu queria primeiro que o senhor contasse por onde o senhor passou antes do senhor assumir a pastoral do Santuário de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Eu fui ordenado no ano de 2007, numa cidade chamada Guaratuba, lá no litoral do Paraná. É uma cidade pastoreada pelos missionários redentoristas já desde os anos 60, os norte-americanos. E eu, ordenado, eu fiquei na cidade de Aquidauana, aqui mesmo no Mato Grosso do Sul. É uma cidade chamada Portal do Pantanal, a cidade, bem início do Pantanal sul-mato-grossense. Depois fiquei, em 2011, eu fui transferido aqui para Campo Grande, na periferia da cidade, trabalhando em uma paróquia chamada Nossa Senhora da Guia, onde permaneci por 8 anos, e o ano passado, então, eu fui nomeado para assumir os trabalhos na pastoral aqui do Santuário de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. E desde então eu estou aqui, juntamente com mais 5 confrades que moramos e fazemos parte da nossa comunidade redentorista aqui do Santuário Perpétuo Socorro. Padre Reginaldo, quem é que colabora mais próximo do senhor aí na pastoral, os nossos confrades? Temos o padre Adriano Alves, que também é o nosso promotor vocacional, temos o irmão Hélio Nunes, temos o padre Rodrigo Augusto, que também exercita a sua pastoral na Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, ele é professor, e o frater José, que veio esse ano compor a nossa comunidade redentorista, além do padre Roque e também do padre Cássio, que estão na paróquia Nossa Senhora da Guia. Mas na quarta-feira nós nos juntamos e somamos forças para vivenciar o carisma redentorista no Santuário Estadual de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. São quantas novenas na quarta-feira aí em Campo Grande? Wellington, o Santuário Perpétuo Socorro em Campo Grande, dos demais santuários, ele é o que mais tem novena no mundo. São 18 novenas, das 6 da manhã até as 23 horas, de hora em hora. Passam aproximadamente de 25 a 30 mil pessoas. Desde o ano de 2017, dezembro de 2017, o governador do estado, o senhor Reinaldo Zambuja, depois dos deputados estaduais promulgarem Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, padroeira do estado do Mato Grosso do Sul. Com isso, então, nós temos a alegria de ser um dos estados que tem Maria como padroeira. Olha só, e o santuário, então, aí de Campo Grande, é um santuário estadual? Estadual, isso. Nós temos 80 anos de paróquia, e desde o ano de 96, ele tornou santuário. Esse ano nós completamos 20 anos de santuário. E nós temos, então, a oportunidade de fazer Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, também conhecida no estado do Mato Grosso inteiro. Uma das pastorais que nós realizamos, agora está parada por causa dessa pandemia do coronavírus, é ir ao encontro dos devotos das cidades que pedem, então, a visita do ícone milagroso de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Dos 78 municípios que nós temos no nosso estado, já foram visitados 30. 30 nós conseguimos visitar nos últimos dois anos e meio, levando o ícone do Perpétuo Socorro, né? E as pessoas, então, as comunidades, as paróquias vão conhecendo e também vão realizando a novena perpétua. Pois é, o senhor falou da novena perpétua. Eu acho que é uma paraliturgia muito interessante, muito importante para a gente poder olhar, principalmente nessa nossa conversa. Eu queria que o senhor falasse um pouco da experiência litúrgica aí, como é que é a liturgia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, da novena, aí em Campo Grande. Talvez uma das características maiores da novena em louvor a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Padre Wellington, é a maneira como ela é realizada, uma linguagem muito simples. E essa linguagem, ela não nasceu da cabeça do padre, da cabeça do bispo, não, mas ela nasceu do anseio do povo.
Toda novenário, toda devoção nasce do meio do povo. Aqui, quando os redentoristas chegaram nos anos 30 e chegaram aqui em Campo Grande, em 38, a pedido de Dom Lustosa, bispo de Corumbá, ele fez um pedido: fazei que o Perpétuo Socorro... eu gostaria que vocês construíssem uma paróquia, uma igreja dedicada ao Perpétuo Socorro, e que ali, então, vocês pudessem realizar também a novena que ele conhecia. Então, desde então, quando começou essa experiência, muitas pessoas começaram a vivenciar, pela linguagem simples, pela maneira humilde, né, do acolher redentorista, da maneira como nós vivenciamos essa espiritualidade tão bonita, em saber que, diante das fragilidades, das dificuldades, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro sempre tem as mãos que amparam, que indicam o seu Filho Jesus Cristo, o Redentor, e que abraça cada devoto que nela pede o seu socorro perpétuo. Agora, durante o dia da novena, em alguns santuários, poderíamos dizer assim, seguramente que em todos, também é oferecido o sacramento da reconciliação. Como é que tem sido essa experiência da procura de pessoas que identificam o dia da novena, no caso aí em Campo Grande, a quarta-feira, com o dia também de se confessarem, de se reconciliarem com Deus? Isso. Aqui nós temos um atendimento, além das experiências do dia a dia, a quarta-feira é o dia que nós mais celebramos o sacramento da reconciliação. É praticamente das 6 horas da manhã, quando abre o santuário, até às 21 horas nós atendemos as confissões aqui, sempre revezando entre os sacerdotes redentoristas, mas nós também temos ajudas e chamamos também os sacerdotes diocesanos para que eles façam essa experiência. Eu quero lembrá-los que, para nós redentoristas, o sacramento da reconciliação, ele tem uma experiência muito bonita, né? O fato de você exercitar a experiência do amor de Deus na vida daquelas pessoas que muitas vezes chegam destruídas, vão com medo de Deus, e quando você tem a oportunidade de falar que Deus a ama, que aquela experiência pode ser vivenciada de forma plena, amorosa, como Deus quer de nós, é uma experiência muito bonita na vida das pessoas. Então nós levamos muito a sério isso, nós fazemos com que esse sacramento ele seja muito relevante e parte da nossa essência e parte do nosso trabalho pastoral aqui no santuário. Agora, o senhor disse um pouco dessa questão da itinerância do ícone. Pelo que eu me lembro, o Santuário Estadual do Perpétuo Socorro, aí de Campo Grande, já sediou, inclusive, um encontro internacional, que com certeza marcou a devoção no mundo inteiro. Eu queria que o senhor pudesse partilhar para nós como é que tem sido a experiência que o senhor traz das pessoas que recebem a visita do ícone. O senhor disse que no estado, muitas cidades já foram visitadas, quase a metade, né, praticamente, foram visitadas. Qual que é a recepção daquilo que o senhor traz para casa, para o convento, da impressão das pessoas que receberam essa visita? Sentimentos adversos. Talvez, como Campo Grande é uma grande cidade, Padre Wellington, e muitas pessoas dependem de Campo Grande por questões médicas e tantas outras coisas, elas vêm do interior e passam justamente na quarta-feira do santuário para fazer a sua experiência. E quando o ícone vai à cidade delas, e nós temos um ônibus, né, que foi uma doação de um devoto, nós plotamos todo o ônibus, então o ônibus tudo plotado com a imagem de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, que ele atravessa o Mato Grosso do Sul inteiro, né, levando os nossos devotos, levando o ícone, é sempre uma emoção para aquele devoto que na sua cidade tem a oportunidade, ou que ouvia pela rádio, ou que ouvia pelas plataformas digitais, tendo ali o ícone na vida delas, né, uma mistura de sentimentos. E para nós também, né, porque nós anunciamos a delicadeza do amor de Maria, mas também o olhar de Nossa Senhora penetra no coração daquelas pessoas que muitas vezes ouvem a novena ou acompanham pelas plataformas digitais, mas naquele momento ela tem a oportunidade de tocar no ícone. E tocando no ícone, ela toca justamente na sua história de vida, nas suas dores, nas suas fragilidades, e ao mesmo tempo um momento de agradecer. Então, depois dessa experiência,
desse congresso internacional que teve aqui no ano de 2016, aonde o tema era Perpétuo Socorro, um ícone do amor, que esse amor, então, ele foi vivenciado e por onde nós passamos, nós fazemos questão de anunciar as glórias de Maria sob o título de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Eu queria fazer uma partilha com o senhor e com quem está em casa, padre, porque eu tive a oportunidade de, durante o ano que nós celebrávamos os 150 anos da entrega do ícone do Perpétuo Socorro aos Redentoristas, como uma celebração, uma festividade, aqui no Brasil a gente buscou levar esse ícone para aqueles santuários, para aquelas cidades. Inclusive, nós estivemos em Campo Grande, foi a primeira vez que eu fui a Campo Grande, foi justamente na época em que nós levamos o ícone aí para marcar as celebrações dos 150 anos da entrega do ícone aos Redentoristas. E nós preparamos um ícone que veio de Roma, e no Santuário de Trindade, aqui em Goiás, nós temos uma família muito especial. E as filhas, porque são as filhas desse casal, que já são mulheres, elas nasceram cegas. Elas são cegas. E elas procuram sempre cantar o salmo na missa. Então elas fazem a leitura, tudo através do braille. Tudo bem. Um dia, a Ângela, uma moça, ela me ligou e falou: Padre Wellington, eu queria venerar o ícone peregrino. E eu achei muito estranho, pode parecer algo que seja até fora de lógica, né? Mas elas se juntaram e um dia à noite eu levei o ícone até a casa delas. E aquilo me edificou muito, padre, porque elas iam me perguntando e eu ia pegando a mão delas e conduzindo pelo ícone. Elas perguntavam: padre, onde é que está o encontro da mão de Nossa Senhora com Jesus? Está aqui, Ângela. E aí ela rezava com aquela fé que eu não tinha percebido quando ela me pedia para venerar o ícone. Depois ela pediu: onde é que está a sandalinha, padre, que cai do pé do menino? Está aqui. Então ela ia rezando os sinais. E isso é muito forte na vida de quem tem fé, de quem acompanha a novena. E isso me marcou muito, porque todas as pessoas que têm uma intimidade com Nossa Senhora sabem a diferença que é poder se aproximar do ícone e rezar junto à imagem do Perpétuo Socorro, não é mesmo? Aqui nós fizemos uma experiência parecida, porque nós fazemos, durante todo o novenário, no mês de junho, visitas do ícone a instituições aqui de Campo Grande. Ora vamos em alguma instituição de cunho penal, como os presídios, as UNEIs, mas vamos também no instituto que trabalha com as crianças, jovens, adultos, cegos. E nós temos um ícone em alto relevo, e nós levamos esse ícone em alto relevo. Então, quando eles tocam no ícone, quando eles fazem a sua experiência, realmente, é uma experiência forte, emocionante, porque nós vemos ali verdadeiramente o contato do humano com o sagrado. E aquele momento do sagrado torna-se eterno na vida daquele devoto que faz essa experiência. Então, nós agradecemos a Deus sempre por essas oportunidades que nos ajudam também na nossa evangelização e nos ajudam também a nós falarmos para tantas e outras pessoas o quanto Nossa Senhora ela tem um carinho especial e o quanto ela é, né, de maneira alegre e cuidadosa, honrada por diversas pessoas de diversos problemas na sua vida. Agora, Padre Reginaldo, voltando o olhar para a celebração da novena, que é uma paraliturgia dentro da igreja, eu queria que o senhor pudesse dizer para nós do significado de dois momentos específicos. A novena sempre traz algumas bênçãos. Qual que é a importância dessas bênçãos para as pessoas? E também temos o momento da consagração. Queria que o senhor falasse para a gente desses dois momentos em específico. Primeiro, as bênçãos, elas sempre têm uma importância do agir de Deus na vida da pessoa. Embora a novena seja em louvor à mãe, mas ela traz no seu seio, nos apresenta o Perpétuo Socorro. A criança que está nos seus braços é ela que vai ao encontro das pessoas e faz o milagre, toca nas pessoas. Então, cada bênção significa que
a mãe amorosa acolhe e, ao mesmo tempo, é o socorro, nos apresenta o socorro perpétuo do seu filho que está no braço. Sempre após as 8 novenas, na 9ª novena, nós fazemos o nosso ato de consagração. É impossível nós falarmos das maravilhas do filho sem lembrarmos da mãe. E naquele momento nós queremos fazer o nosso agradecimento real por tantas fragilidades, por tantas dores, por tantas dificuldades, aonde os devotos vêm, muitas vezes carregado pelas dores da sua vida, apresentam durante toda aquela experiência do novenário, até chegar à 9ª novena, onde consagra todo aquele sentimento, toda aquela dor, e tem a oportunidade, não somente do aprendizado, mas sentir-se confortado diante do colo, diante do amor de Deus, que é o perpétuo socorro. Mas eu coloco mais uma terceira situação, Padre Hélio. Sim. As cartas de agradecimento. Os testemunhos. As cartas de agradecimento são muito fortes. São pessoas que passam por diversos problemas na sua vida. E ali vem narrar, vem falar da graça que aconteceu pela intercessão bondosa da mãe. É algo muito forte dentro do nosso novenário e que certamente transformou e transforma várias vidas. Padre, eu quero agradecer ao senhor, Padre Reginaldo Padilha. Eu queria que o senhor terminasse esse momento, primeiro deixando a sua mensagem, como é que as pessoas que estão por todo o Brasil podem acompanhar o movimento do Santuário Estadual de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, aí em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Isso. Nós temos, então, as plataformas digitais do Santuário Perpétuo Socorro. Você pode acessar perpetuosocorro.ms.com.br. Lá tem todas as informações do nosso santuário, bem como o Instagram, o YouTube e o Facebook do santuário. Nós também temos a oportunidade sempre de fazer na quarta-feira, nesse tempo de pandemia, nós estamos em pleno novenário de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, vivenciando, juntamente com a normativa da Prefeitura e da Organização Mundial de Saúde, todas as normativas de biossegurança. Nós temos 60% apenas dos lugares ocupados pelos nossos devotos, mas estamos transmitindo, né, pelas plataformas digitais do Santuário, e você do Brasil inteiro e de outros países, como acontece também, eles podem participar de uma maneira mais veemente das coisas aqui do Santuário. Eu agradeço, rezo por cada um de vocês que estão presente conosco, que Nossa Senhora do Perpétuo Socorro verdadeiramente abençoe e santifique sua vida, que ao entrar na sua igreja doméstica, você seja abençoado pela graça da mãe, que traz o perpétuo socorro do seu filho, hoje e sempre. Padre, dá uma bênção para nós, para que nós também recebamos a bênção do perpétuo socorro daí, de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Que Deus, na sua infinita bondade, derrame o seu amor, derrame a sua graça, pela intercessão amorosa da mãe do perpétuo socorro, que apresenta seu filho amado, Jesus Cristo, o divino Pai eterno, no coração dos vossos filhos e filhas, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Querido confrade, Padre Reginaldo Padilha, quando vier a Goiás, será muito bem-vindo aqui na TV Pai Eterno, Santuário do Pai Eterno, em Trindade. Obrigado. E você também, manda um abraço a todos os confrades daí. E Campo Grande está perto de Goiás, tá? Por favor, quando vier para cá, sejam sempre muito bem-vindos. Muito obrigado, Padre. Nós vamos para um rápido intervalo e na volta tem mais programa Pai Eterno, aqui na TV das Bênçãos do Pai. No portal Pai Eterno, você tem acesso ao conteúdo oficial do Santuário Basílica de Trindade. Confira notícias sobre a devoção ao Divino Pai Eterno, acenda uma vela da fé e muito mais. Acesse paieterno.com e faça parte desta família de amor. De volta com o nosso programa, agradecendo a você que acompanha essa programação especial, você que está ligadinho conosco. O programa está ao vivo e é por isso, Vanessa, que nós queremos interagir com os devotos, com aqueles que participam do nosso programa através do Instagram, do Facebook e também do YouTube.
Padre, e eu quero começar esse momento agora com uma devota muito especial. É a Nani Marques, de Imbituba, Santa Catarina. Ela que é cuidadora da dona Zilda, de 99 anos. E as duas são muito devotas do Pai Eterno. Estamos assistindo nesse momento e todos os dias. Queremos rezar nesse momento pela Camila Rafaela, que pede pela saúde do seu esposo, que está muito angustiado, num estado já de depressão. Pedimos a cura, a restauração do seu esposo. Pela saúde também da Maria Rosana Raposo, a Fátima Brito, que pede também a cura de toda a angústia que ela está sentindo. Padre, e muitas pessoas pediram hoje de maneira especial para esse tempo de pandemia, dizendo que estão angustiadas, que estão com o coração preocupado diante dessa realidade. Então nós clamamos a graça do Pai Eterno, derramando calma e proteção para cada filho e filha do Pai Eterno. Pois é, e hoje eu quero agradecer a Deus pela vida de uma criança. Nós, quando na época da faculdade, tínhamos uma senhora que ali próximo tinha um comércio e todos os estudantes da faculdade a chamavam de tia. Então, na PUC, todo mundo conhecia a tia da PUC Goiás. E ela me pediu por uma netinha, a Sofia, fez uma cirurgia e durante o período que ela estava em tratamento, os médicos diziam que ela não poderia voltar a andar. Ela pediu a nossa oração, rezou com muita fé ao Pai Eterno e ontem ela me mandou um vídeo da Sofia caminhando. Depois eu vou mandar o vídeo para você, Vanessa. Que lindo, para que a gente possa registrar aqui os primeiros passinhos da Sofia. Né? Ontem a tia tinha me mandado o vídeo, mas eu quero depois partilhar com todos a saúde, a bênção de Deus na vida da Sofia, que já está dando seus primeiros passinhos e, de fato, contrariando aquela... difícil realidade de não poder andar, ela já está, com a graça de Deus, glorificando o Senhor com a sua vida. Hoje nós vamos acolher também uma participação de uma devota, Maria Clara Vitória Félix, de 8 anos, e a Maria Eduarda Félix Lima, de 10 anos, de Goiânia. Padre Wellington, eu sou a Maria Clara e a Maria Eduarda. Estamos gravando esse vídeo para agradecer a presença do Senhor em nossa casa, através da TV Divino Pai Eterno. Estamos sentindo uma falta de participar na igreja. Fazemos parte também dos coroinhas e cantores mirins. Aproveitando esse momento, queremos pedir que o Senhor faça uma oração para nossa família e para todos que estão precisando. Um grande beijo! Olha só que bênção dessa participação maravilhosa das nossas queridas crianças. Muito obrigado, Maria Clara. Muito obrigado, Maria Eduarda. Que Deus abençoe, fortaleça e proteja vocês. E nós vamos rezar nas suas intenções. Divino Pai Eterno, Pai de bondade, em nome de Jesus, na luz e na força do Espírito Santo, alcança o coração dessas crianças que pedem para toda a sua família e por todos que precisam. Fortalece, cuida, protege, seja uma presença amorosa na vida de todos aqueles e aquelas que precisam da vossa bênção. Pai de amor e de bondade, nós vos pedimos, em nome de Jesus, na força do Espírito Santo, cuida de nós, cuida daqueles que estão confiados à nossa intercessão, aqueles por quem somos convidados a rezar. Fortalece e protege a vida de todos os enfermos que estão passando por essa pandemia. Seja o remédio e o médico na vida de todos os fiéis. Amém. Agora é momento de pedirmos a bênção para os enfermos, para todos os doentes. E hoje, a Vanessa dizia no intervalo que um dos pedidos mais recorrentes foi que as pessoas estão pedindo, tanto pelos enfermos do coronavírus, como também para serem protegidas diante dessa pandemia. Vamos nos cuidar e vamos rezar pelos enfermos, por aqueles que estão na linha de frente, trabalhando pela saúde e do cuidado de nossas cidades, de nossas famílias, de nossos estados, para que Deus esteja guiando o coração e dando forças, tanto para os que estão nos leitos dos hospitais, os que estão isolados em suas casas, bem como para os trabalhadores da saúde. Senhor nosso Deus, que passastes fazendo o bem e curando os doentes,
e que enviastes ao mundo o vosso Filho para tomar sobre si os nossos sofrimentos e suportar as nossas dores. Nós vos suplicamos pelos nossos irmãos doentes, fortalecei a sua paciência e reanimai a sua esperança, para que possam com a vossa bênção superar a enfermidade e alcancem com a vossa ajuda um completo restabelecimento. Dai vigor ao seu corpo e fortaleza ao seu espírito. Fazei que recuperem a saúde de modo que, reintegrados na convivência dos irmãos, possam bendizer-vos com renovada alegria. Divino Pai eterno, pelo vosso amor infinito, salvai-nos pela obra das vossas mãos. Confortai com o vosso divino poder estes vossos servos doentes. Curai suas enfermidades. Fazei que alcancem felizmente a consolação que de vós esperam. Amém. Momento de colocarmos mais intenções, pedidos e agradecimentos para a consagração. Momento de apresentar a Carmelita, toda a sua família, a Cleuzenir, que pede pela sua saúde, pelos seus familiares, e também o Milton, que pede por toda a sua saúde. Vamos rezar então a nossa consagração de vida ao Divino Pai Eterno? Rezemos juntos. Divino Pai Eterno, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em vossa bondade e poder. Queremos amar-vos sempre, cumprindo os vossos mandamentos e servindo ao vosso Filho Jesus, na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelo vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraís ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dai sempre o vosso perdão. Divino Pai Eterno, queremos consagrar a vós nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia, nossas casas, para que sejam iluminadas pela vossa presença, nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo vosso amor, nossas preocupações, para que sejam acolhidas em vossa bondade, nossas doenças, para que sejam remediadas com a vossa misericórdia, nossos trabalhos, para que sejam fecundos com a vossa bênção. Divino Pai Eterno, recebei a homenagem da nossa fé, fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor. Dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa Igreja, pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe do vosso querido Filho. Dai-nos a perseverança na fé e a graça da salvação eterna. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Mãe do Perpétuo Socorro, do glorioso São José, desça sobre vós e vossas famílias alegria, saúde, a paz. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado pela sua audiência. Muito obrigado por perseverar na oração por esta obra de amor. Pela sua fidelidade, que Deus te abençoe. E até que a gente volte a se ver de novo, uma chuva serena de graça venha sobre as suas necessidades. Obrigado, Vanessa. Obrigada, Padre. Grande abraço. Até o próximo encontro. Até o nosso próximo encontro aqui na TV das Bênçãos do Pai. Música.